aqui na cidade de São João do Sabugi. O jovem tem vez. André de Luiz é candidato a vereador aqui em São João do Sabugi. Vai falar pra gente por quê? Porque ele quer ser vereador, André. Boa noite, estamos aqui mostrando nossas propostas. Sou um jovem de 28 anos, sou funcionário do DETRAN, de carreira, concursado, tenho formação, sou pós-graduado em gestão pública, que é na área, e não só represento uma renovação, mas uma renovação com qualificação, com preparo. Sei que posso fazer muito pelo povo de São João e por São João do Sabugi. E é por isso que coloquei meu nome à disposição, para o povo escolher um jovem qualificado com propostas para a melhoria da cidade. Meu número é 15.111. Estou com Litz, estou com Didi e vamos à vitória.